Solte, solte. Solte, solte. Solte. Solta, solta. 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 Não, gatinho, solta. Peraí. Peraí. Filha da mãe. Presa mil. Etapa 244. É nóis, Queiroz. Montado numa bróis. Tomando aqui só de boa. Papai. Tchau pra Globo aí, galera. Olha aí, ó. Tamo aqui, ó. Olha aí, ó. Torcida ali, ó. Ao vivo, na Globo. Olha a hora. 3:30 da tarde. Foi pra Globo, papai!